Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje a professora vai contar a história de um animalzinho. Aliás, vários deles. A história de um gato, vários gatos. Quem aí gosta de gato? Gostam? Vamos lá? O nome da história é O Gato Xadrez. E quem escreveu essa história foi uma autora que se chama Bia Vilela. Era uma vez um gato xadrez. Caiu da janela e foi só uma vez. Era uma vez um gato azul. Levou um susto e fugiu para o sul. Era uma vez um gato vermelho. Entrou no banheiro e fez careta no espelho. Era uma vez um gato amarelo. Esqueceu de comer e ficou meio magrelo. Era uma vez um gato verde. Ele era preguiçoso e foi deitar na rede. Era uma vez um gato colorido. Brincava com os amigos e era muito divertido. Era uma vez um gato laranja. Ficou doente e só queria canja. Era uma vez um gato marrom. Olhou para a gata e fez... Era uma vez um gato rosa. Comeu uma sardinha deliciosa. Era uma vez um gato preto. Ele era teimoso e brincou com espeto. Era uma vez um gato branco. Era tão sapeca que pulou do barranco. E era uma vez um gato xadrez. Quem gostou dessa história? Que conte outra vez. Gostaram da história? Eu também adorei essa história. Logo em seguida, a professora vai passar uma atividade para vocês fazerem relacionada a essa história, tá bom?